Certo dia, um grande homem entrou numa caverna porque tinha passado por um momento difícil. E passou um vento, passou um terremoto, mas todos esses fenômenos, eles não duraram para sempre. E daqui a pouco, uma doce voz disse: Elias, o que fazes aqui? Nós entendemos que haverão dias que o vento vai soprar, o terremoto vai fazer com que a terra estremeça. Mas esses maus momentos, eles não vão durar para sempre. Eles vêm e eles também vão. Por isso, não desista. Uma doce voz está dizendo: o que fazes aqui? Se levanta, é tempo de caminhar. Acredite.